Será que o sensei Ishikawa sobreviveu à invasão? Can help us. Yamara Nikim had
Precisa de um machado. Tudo bem? Lord Sakai, tem que fazer algo. É a fábrica de Sakeki em Azama. Essa fábrica é o orgulho de Tsushima. Me lembro da primeira vez que provei o Sakeki. Logo não sobrará nada. Os mongóis estão tomando ela à força. Farei o possível.
Saúde. Não é o seu? Está tudo bem aí? Quer beber uma xícara de chá? Chá. Não é aqui que fazem o famoso saquê aqui de asa? Por favor, por aqui. Cadê o controle da TV? Ah, achei. Eles têm engolido tudo? Tem bom gosto. O sake aqui é o orgulho de Tsushima. Ainda mais comparado àquele mijo que bebe. Acho que é leite de água. E faz diferença? Quando eles voltam? Logo. Se esconda com o serviçais. Eu cuido dos mongóis. Tenho que achar um lugar para me emboscar. Pessoal, venham cá. Precisamos nos esconder atrás da casa. Nossa família vai negociar nossas relações com os robôs. Chamar a Kuru Shinsu.
Os mongóis vão lutar quando derem falta dos homens. Não pode ficar? Pode beber saque à vontade. Seria na conta da casa. Acho que vão precisar se nadar. Tentem o templo dourado na área aqui. Muitos se abrigaram. Obrigada, senhor. Nada substitui um bom alvo. Ninguém pode derrotar ele, nem mesmo os mortais. Vamos para juntos. Há um homem, senhor, balançando sua espada, cortando o ar nas praias de Tsuki. Um sobrevivente? Lento. Ou um bandido? Não sei, mas acho que estava chorando. De pastas no drive. Estou baixando os pássaros cantam. Oi? Posso meu? Posso ajudar a melhorar suas lâminas, senhor. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Vai gostar do acabamento. O que? O dele é 256? Até outra hora. E se você fizer... Ah, não, não vai adiantar, eu ia falar isso se fizer em dois. Mas não adianta muita coisa.
tá travando. Somente te ligando? Bruce, tá na nuvem, você pode baixar a qualquer hora, em qualquer lugar. Deixa eu ver qual é o segundo, perfeito, que bonito, tá bacana. 9, 7, 6 e 5, subiu. Harbo.
fronteira. Nossa senhora. Nossa senhora. Ah!
Você deve ter um jornal para 5 mil.
Talvez alguém na pousada possa me levar até o Sensei Ishikawa. Espero que o Hanaoka chegue a tempo. Se não... Quem que era Jorge? Um campo de refugiados. Estão doentes. O curandeiro Hanaoka quer ir até lá. Os mongóis dominaram a região inteira. Bandidos comandam as estradas. O curandeiro vai precisar de ajuda.
Esquina.